Bom, hoje nesse vídeo eu vou te mostrar uma ferramenta nova do Vegas, tá? Que, mano, vai te ajudar demais. Eu tenho certeza que você vai gostar bastante dessa ferramenta. É um plugin chamado Reverb, tá? Não importa a versão que você tem do seu Vegas Pro, tá? Pode ser 16, 13, 14, que vai ter tranquilo, tá bom? É um efeito de áudio muito louco, tá? Então eu vou te mostrar hoje aqui passo a passo na tela do computador, tá bom? Então bora logo pra tela do computador sem mais enrolação. Ó, pra vocês verem que eu não vou abrir nenhuma versão, vou abrir a versão 16, tá? Eu uso sempre o 17, mas eu vou abrir o 16 pra mostrar pra vocês que também tem, tá? Rapaziada, o efeito reverb é basicamente esse efeito que você está vendo. Você viu, né? É meio que um eco no final do vídeo. Mano, esse efeito é tão da hora e tão fácil de fazer. Bom, vamos lá. Acabei de abrir o meu Vegas 16, tá? O meu Vegas tá em português, tá? Mas se você tiver em inglês, fica tranquilo que é bem tranquilo de você achar o efeito também. É o seguinte, eu vou importar um vídeo aqui. Pode ser qualquer vídeo. A galera gosta bastante de usar em intro d'orgas. Então, mas eu não vou pegar uma intro d'orgas. Então, eu vou pegar um vídeo qualquer aqui. É, vamos lá. Esse daqui. Vou pegar qualquer vídeo que eu já fiz aqui. Bom, esse videozinho feio, ó. Cara, você vai importar, beleza? Pra sua timeline, você tá editando. E cara, é o seguinte, a galera usa bastante em dorgas, tá? Em transição, dorgas, vários negócios de dorgas. Então, se você quiser aprender um pouquinho mais de dorgas e tudo mais, eu recomendo que você entre aqui no meu canal que vai ter vários e vários tutoriais de dorgas que já não saiu, tá bom? Intro, vários efeitos de dorgas, muita coisa, tá bom? Então, cara, esse efeito, basicamente, você usa nele no áudio, tá bom? Eu vou pegar essa parte aqui, ó, onde tem som, por exemplo. Bom, essa parte tem som, certo? Eu vou cortar ela para vocês verem como que funciona. Tá bom? Vou excluir essa parte aqui. Essa partezinha bem no final, ok? Eu vou colocar o efeito reverb para você ver como que funciona. Bom, então você vai fazer o seguinte: você vai aqui na sua track de áudio, beleza? Você vem aqui nos três pontinhos que vai estar more, tá escrito extra, e você coloca aqui em FX de faixa ou vídeo FX da track, sei lá. Você vai dar um clique. Vai abrir esse painel maluco, vocês ignoram, vocês clicam aqui no FX maiszinho, esse verdinho. E você vai escolher o plugin Reverb, tá? Ou reverberação no meu que está em português. Mas você vai estar em Reverb, então vocês dão dois cliques, tá bom? Você viu que ele adicionou mais um aqui. Então você adiciona mais outro, então no caso são dois Reverb, tá bom? Adicionou e são dois. Aí você vai dar um OK e pronto, já está feito, tá bom? Mas calma que não, calma, fica tranquilo. E o resultado é esse daqui, ó. Ou basicamente assim. Tá vendo? É meio que um eco enorme no final do vídeo, tá legal? Mas é o seguinte, eu recomendo que vocês não usem na track, tá bom? Você viu que o resultado ficou legal aqui no final, mas ele pode acabar interferindo no seu vídeo inteiro. Então o que que eu recomendo que você faça? Você entra bem no finalzinho do vídeo, tá bom? E você coloca 10 frames pra trás, tá? Pode ser 15, 5 e tal. Recomendo que você sempre coloque na faixa de 10. Você dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 frames. E você aperta S, tá bom? Você corta. E essa track esse finalzinho que ficou, você clica e arrasta para uma track de vídeo única, tá? Que só vai ter os efeitos reverbs que você vai colocar. Aí aqui você pode remover, tá bom? Você remove os efeitos daqui, vamos remover os efeitos daqui, e você coloca o efeito na track, tá bom? É o seguinte, cara, tem que ser na track de vídeo, tá? No caso, tem que ser na track de áudio. Se você colocar o efeito dentro do evento, não vai funcionar, tá? Então sempre tem que ser na track, tá legal? Então você vem aqui nos três pontinhos, você coloca aqui em FX de faixa, coloca aqui no maisinho, coloca em reverb ou reverberação duas vezes, tá? Deu quatro cliques aqui, opa, pronto, aqui ó, adicionou dois e você dá um OK, pronto. Aí olha só como vai ficar bem mais legal o efeito, ó. Ou basicamente assim. Tá vendo? Porque se eu colocar se eu colocar o reverb na track, onde tem um áudio inteiro, o vídeo vai ficar muito estranho, quer ver? Eu vou mostrar pra você, eu vou clicar aqui no FX novamente. O reverb, aqui ó, reverberação, dois cliques, quatro cliques. Quer ver? Olha só como que tá o áudio. Olha como que vai ficar o áudio no vídeo inteiro, ó. Movimentando com sua mão, com o seu movimento, ou uma imagem, ou. Tá vendo? Ele fica com um eco, entendeu? Se você quiser fazer eco, você pode colocar na track inteira, tá? Mas, se você colocar inteiro, ele vai dar esse efeito no final, ó. Porém, ele vai interferir na track inteira. Então você deixa uma track separada pra você colocar o reverb, tá bom? Pra você que tá totalmente perdido no Vegas, não sabe nada de Vegas, ó, vou te dar uma dica. No primeiro link aqui da descrição, eu vou deixar o link do meu curso, meu treinamento mais completo de Vegas Pro, beleza? Pra você que é totalmente iniciante, do zero, pra você que não sabe nada de Sony Vegas, lá eu vou te ensinar do básico até você chegar no resultado pra você poder estar editando seus vídeos dentro do Vegas, tá? E o melhor, é de graça, tá bom? É de graça pra você, meu inscrito lindo que está me assistindo agora.
Então não perde essa oportunidade e entra no primeiro link da descrição. E galera, é o seguinte, se você não me segue lá no meu Instagram, mano, tá passando aqui do ladinho, é Biel Editor. Eu criei esse perfil lá no Instagram, mano, pra poder postar vários e vários conteúdos sobre Vegas também lá. Então, cara, é o seguinte, se você não me segue lá, me segue lá, porque lá eu vou postar bastante coisa que eu não vou postar no canal. E o que eu for postar no canal, eu vou avisar muito antes lá no meu perfil do Instagram, tá? Então você me segue lá, tá passando aqui do ladinho, ou você acessa o link aqui da descrição. Show?